Você poderia ter escolhido não ter ido naquele baba com os amigos, mas achou que todo mundo estava exagerando. Você poderia não ter ido ao banco, resolvido tudo pela internet, mas achou que estava na hora de sair um pouco de casa. Você poderia ter decidido não ir para aquela reuniãozinha na casa de um amigo, mas disse que estava com saudade. Você poderia ter usado máscara quando foi ao supermercado, mas achou que era frescura. Você poderia não ter vindo me visitar, mas pensou que não era do grupo de risco por ser atleta. Você poderia, meu filho, mas não fez. Também está em suas mãos diminuir os sofrimentos causados pelo coronavírus. Faça a coisa certa. Fique em casa. E se sair, use máscara.